sei mais o que fazer. Ando meio estranho, pensando em desistir. Não quero ter que me importar, pra depois enxergar que tudo foi em vão. Vou mudar a cabeça, tentar algo que faça eu realmente existir. E que este seja o fim de tantos erros e de tanto não. Não posso desistir agora, eu sei que já passou da hora, mas o que posso fazer? Pode ser melhor.